Você acredita? Só me desafia os pipa, mano. Você não tá ligado. Hã? Olha lá outro. Pega lá, pega lá. Quem não tem as manhas não entra, não. Tem a instrução de um profissional. Aí, pai, ó. Os pipa me desafiam, mas eu pego. Tá na mão, ó, pai. Ó, caiu um doce, outro, doce ali. Como mel. Eu faço uns videozinhos, mano. Já tá esperando, já. Tava lá, o cara pegou. Aí, o cara ligeiro, mano. Alô, mano, é nóis. Tá com Deus aí. Aí, ó. Uhul, primeiro. Pego, pai. Ihu, tá pego. Ficou na rua ainda. Cadê? Cata. Cata, mano. Cadê, tio? Se não tem as manhas, não entra, não. Tem a instrução de um profissional. Aí, aqui, ó. Aqui. Aqui, tio. Doce, doce como mel. Ih, vamos cortar a minha. Ê, bacana, tu já gosta de um moinho, hein? Tá na linha aí ou não? Pera aí. Vai, vai, pega ele aí, pega ele aí. Saiu? Saiu ou não? Saiu ou não? Ó, tá aí, vou deixar ele pendurado aí, ó. Peguei bonito aqui, ó. Ai, caralho. Ah, olha o último que deixou o pico. Que pegada, hein, filho? Caralho, você não conseguiu pegar ainda, mano. Pega a linha aí, ó. Pega pra você. Vai, pra você pôr no alto. Ele te cortou, cara. Você pôr no alto e ficar parando. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go. Every single day I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll see with the negativity, but I just slide right by that energy. Even
hope and I still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it, eh? And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Pipa cheio de band-aid, cheio de band-aid. Tá pego. Devolver pro moleque ali que estourou a linha dele na mão. Aí ó, tá pego, pai. Aí, ó, tá devolvido, cheio de durex, cheio de band-aid. O réu não chega, não vai chegar, mano. Não vai chegar, ó. Olha, passou lambendo a rabiola, mano. Pega a linha dele ali, a linha dele tá ali, ó. Na rua ali, ó. A linha dele tá na rua. Oi, posso pegar o pipa aí, moça? Eu tenho uma linha aqui que dá pra jogar o réu. É uma borrachinha. É, não, é o pipa. Tá bom. Aí eu jogo o réu na rabiola dele aí. Só vou parar a moto direitinho aqui. Oi. Eu vou pegar. Eu vou pegar aqui, ela vai deixar pegar aqui. E aí, alemão? É borrachinha. Vamos ver se eu consigo trazer ele. Opa! É. Dá uns toquinhos, Ricardo. Olha lá, ele vai roscar ali, ó. Não, deixa. Se não der, não tem problema, não. É que ele tá segurando a linha ali. Eu vou falar pra ele dar uma puxadinha. Ô, Ricardo, dá uma puxada aí. E querendo brincar com ela. É.
Não, não perdeu não. Se ele der uma puxada, ele sai. Ele tá bem ali no negocinho, ó. Puxa aí, cara! Ele não escuta, ele tá na esquina ali, o cara. Não, rapidinho. Só pra me avisar ele pra ele dar um toquinho. Aí dá pra ele escapar, entendeu? Não, você tem que dar um toquinho lá. Ele tá enroscado bem no araminho aqui, Ricardo. Dá um toquinho. Não, é que eu faço um canal no YouTube. Eu tenho um canal. Só os resgates foi no canal, entendeu? Ó, fala pra ele dar uns toquinhos lá, Ricardo. Aê, solta um pouco. Libera um pouco agora. Solta um pouco. Aí. Vai, só, dá os toques, solta, solta, solta um pouco, libera. Libera um pouco aí. Ô, oh, valeu, mano. Aí, apareceu um cristão. Apareceu um cristão. Pode quebrar a minha aí se você quiser, tá? Só desenrosca desse araminho aí, ó. Aí, ó. Aí. Aí quebra a linha dele aí agora aí. Pode quebrar essa linha aí. Aí você passa ele pra cá. Pode quebrar essa linha. Quebra aí. Aí, aí você passa ele pra cá. Pode passar. Aí, pode quebrar. Aí. Passa ele pra cá. Aí. Tá pego. Obrigado, viu, mocinha? Valeu mesmo. Eu tenho um canalzinho no YouTube lá e nós colocamos no YouTube e a molecada gosta. Entendeu? Viu? Fica com Deus você. Tchau. Pera aí, mano. Dá arma que não dá tempo. Aí, ó. Uhul. Aí, ó. Pilanta só pega a pipa bonita, ó. Ó a tranca que eu peguei cheia de linha. Eu vou devolver pro moleque aqui. Peguei. Eles desafiam nós. Cuidado, mano. Aí, azulzinho. Azulzinho. Pega. Aí, tá pego. Cheio de bola, menino. Deixa eu cair. Mal, vem pra pegar. O negócio é pedir pros caras. Não pode invadir, beleza? Ihu. Valeu, meu amigo. Obrigado. Eu tenho...